Pois bem, a partir de agora nós vamos trabalhar o amplificador de tensão. Já andamos desde o estágio de entrada aqui, trabalhamos já o amplificador diferencial, long tail, trabalhamos a mudança de fase, a realimentação negativa, a proteção térmica, o ganho, a proteção contra a distorção, e nós estamos seguindo até chegarmos ao estágio de saída. Trabalhamos aqui esses dois setores, né? Que são dois long tails, cada um para um estágio. Esse aqui, Q3, para o estágio do amplificador diferencial, e o Q4 para especificamente o amplificador de tensão. Por que ele é um amplificador de tensão, querido? Porque é exatamente isso que ele faz. Ele pega as duas tensões e faz ela aparecer no coletor dele, semiciclo positivo e semiciclo negativo. Inicialmente, eu gostaria de, junto com você, navegar aqui na imagem e trabalhar os pontos de 0 volts virtuais, ou seja, aqueles 0 volts que não estão em contato com o GND, mas que, por definição do circuito, ele é 0 volts, e trabalhar com você para nós chegarmos exatamente no amplificador de tensão. Todas as linhas que conectam a tensão positiva à tensão subtrativa, eu vou pensar junto com você sobre essas linhas, encontrar o 0 volt dessa linha, e depois nós vamos entender por que é 0 volt. Se você prestar atenção, da tensão de 92 à tensão de menos 92, existem malhas que as interligam. Olha, aqui existe uma, outra, outra, até chegar aqui no amplificador de tensão, que é o objeto do nosso interesse nesse vídeo. Vamos começar com a primeira linha que liga aqui, a primeira malha que liga a tensão de 92 à tensão de menos 92. Ela se encontra aqui nesse resistor, olha, de 33K, passando por esses dois diodos. Essa linha aqui conecta as duas tensões. Se eu quiser encontrar o 0 volts, ou seja, o ponto de equilíbrio entre o mais 92 e o menos 92, esse 0 volt estará em algum ponto dentro do resistor de 33K, onde eu não tenho acesso e não posso manipular essa região. Seguindo adiante, vamos aqui para o resistor de 470 ohms, ligado a um transistor, ligado a outro transistor, mais um resistor, e finalmente a tensão de menos 92. O ponto de 0 volts dessa região aqui, ele está na base de Q1. Aqui é um 0 volts, só que ele não está conectado ao terra e eu posso manipulá-lo, porque eu tenho acesso a ele, à base desse transistor. Eu tenho acesso, inclusive, é aqui que nós injetamos o programa de áudio. Continuando na nossa migração da esquerda para a direita, vamos agora ao outro transistor Q2. Há um resistor de 150R, o transistor Q2, o transistor Q3, um resistor de 270R e, por fim, a tensão subtrativa de menos 92. O ponto de equilíbrio, ou seja, a zona onde a força do 92 positivo é a mesma da força do 92 negativo, é exatamente na base de Q2. Aqui eu tenho 0 volts, eu tenho acesso a esse ponto e posso manipulá-lo. Seguindo nesse raciocínio, nós vamos mais uma linha de 33K, mais os dois diodos, semelhante a essa primeira aqui. Se eu quiser encontrar o 0 volt entre esses dois pontos aqui, onde é o ponto central, ele estará dentro do resistor de 33K, onde eu não tenho acesso e não posso manipular. E por fim chega ao nosso objeto do estudo desse vídeo, o amplificador de tensão. Há um resistor de 22R, o transistor PNP Q6, aquela proteção térmica, que poderiam ser diodos, mas nesse caso aqui nós aprendemos por que é um transistor, o long tail do amplificador diferencial, o resistor de 150R e a tensão de menos 92. Se eu quiser encontrar o ponto de 0 volts, ou seja, onde a força do 92 positivo iguala-se à força do 92 negativo, esse ponto encontra-se entre esses dois coletores aqui, ó. Ela está nessa região bem aqui. Eu tenho um 0 volts flutuante, um 0 volts virtual. E esse 0 volts é exatamente aqui nele que eu tenho acesso e posso manipular, que nós vamos encontrar a tensão amplificada. Esse 0 volt, ele estará, na verdade, bem aqui na base do transistor. Inclusive, há um resistor aqui fazendo o ajuste. Por quê? Porque o tipo de polarização que tem cada transistor não é exatamente a mesma. Porque o tipo de polarização que tem o transistor não são exatamente a mesma. A polarização de Q6, pelo resistor de 470R, não é a mesma do Q4 por dois diodos mais um resistor de 33K. Se essas polarizações fossem idênticas, aqui eu teria 0 volts em toda essa seção aqui.
Mas como eu não tenho esse equilíbrio perfeitinho, eu tenho esse resistor aqui para me causar um ponto de equilíbrio aqui que vai ser interessante para os estágios de saída. Então, querido, nós temos acesso e nós podemos manipular esse ponto aqui. Aqui que acontece a trama do amplificador. Aqui que acontece a elevação da tensão no amplificador. Vamos entender por que isso aqui é uma região de 0 volts flutuante, que eu estou usando esse termo, essa linguagem, essa terminologia flutuante, virtual. Vamos a algumas fotografias aqui, deixa eu mostrar para vocês. Eu tenho aqui a Wheatstone Bridge, a ponte de Wheatstone. Essa ponte, ela me dá as seguintes possibilidades. Se eu pegar duas tensões e colocar dois componentes de mesmo valor e encontrar esses componentes, eu terei, nessa interseção, nesse encontro, eu terei 0 volts. Entretanto, é um 0 volts que não tem nada a ver com GND. É um 0 volts flutuante, é um 0 volts virtual e manipulável. Eu posso manipular essa tensão aqui. Se eu variar algum desses resistores, eu poderei manipular a tensão que está aqui. Olha, veja bem que tenho 92 positivo e negativo. Dois resistores de 33K, então eu obtenho aqui nesse ponto 0 volts. Se eu variar os resistores aqui, que nós vamos ver isso agora, por exemplo, eu variei o resistor da tensão positiva. Eu coloquei de 33, diminui para 22K. Consequentemente, esse ponto ficou o quê? Mais positivo. Ficando mais positivo, esse ponto aqui, eu desequilibrei a ponte de Wheatstone. Você entendeu? Agora vamos fazer o contrário. Vamos mudar esse valor aqui. Olha, deu menos 18, perdão, deu 18,4 quando eu alterei para o resistor de 22K. Vamos ver com outra modificação. Agora eu diminui o resistor da tensão subtrativa. Olha, eu coloquei de 33 para 22K. Então a tensão passou a ser mais negativa nesse ponto. Eu tenho menos 18,4. Você verificou que com a manipulação dessas cargas aqui, eu consigo alterar esse ponto bem aqui. Que se tiver tudo igual, por exemplo, 33 e 33, eu tenho 0 volts. Entretanto, é um 0 volts que não está conectado ao 0 volts da fonte. Ele é um 0 volt flutuante. E é esse 0 volt flutuante que nós manipularemos aqui que acontecerá a trama da amplificação no nosso circuito. Voltemos para ele lá, para o nosso circuito. Aquilo lá que você viu está acontecendo bem aqui, olha. Eu tenho duas cargas que, de certa forma, elas me dão, nesse ponto aqui, um tipo de 0 volts flutuante. Um tipo de 0 volts virtual. Por quê? Porque ele não está conectado aqui, ó, ao GND. Ele não está conectado a esse ponto. Mas ele é um 0 volt que eu posso manipular. E essa manipulação vai acontecer pela seguinte razão. Veja que na primeira amplificação do transistor Q1, eu injeto o programa de áudio aqui na base dele e ele amplificará, essa amplificação acontecerá nesse ponto. Só que esse ponto aqui é um ponto restrito, muito restrito. Não pode haver grandes mudanças de tensões, por quê? Porque é apenas um resistor de 470R e logo acima está a tensão positiva. Então, a variação que acontecerá bem aqui, ela é uma variação muito pequena, muito limitada, porque o ponto onde eu estou colhendo e fazendo a amplificação, ele é um ponto restrito. Aqui eu não tenho 0 volts, aqui eu tenho 92 menos a queda de tensão do resistor de 470R. Já no amplificador de tensão, não é isso que acontece. Eu tenho após ele um lugar, eu tenho após o amplificador de tensão, uma região onde eu tenho 0 volts flutuante. Há um equilíbrio aqui.